Isso aqui é pra quando eu tiver com saudade, pra eu ver o vídeo de novo. É Brasil! É Brasil! Pessoal, pra finalizar o vídeo, só com caldo de cana e um pastel. Cheguei faltando 5 minutos pra fechar. Mas... E liguei aqui na polícia aqui e falei, eu gostaria de falar com o delegado, porque eu tô com um passaporte que precisa ser entregue urgente, que eu vou viajar. O cara achou que eu era até policial. Buonasera, senorina, kiss me good night. Beijo, tchau. Fala pessoal, beleza? Viram aí que eu acabei de falar com minha esposa. Graças a Deus deu tudo certo. Eu cheguei aqui faltando 5 minutos para fechar, porque hoje é dia de jogo do Brasil e hoje, dia de jogos, eles vão fechar 2 horas mais cedo. Então eu cheguei voando e consegui, graças a Deus, pegar o meu passaporte. Graças a Deus, peguei o passaporte, tá aqui. Ah, eu tô aliviado, porque tá uma chuva aqui, quase foi impossível de chegar aqui na hora. Agora o próximo passo é a viagem. Domingo agora eu vou viajar e chego lá, né? Se Deus quiser, desço lá em Milão e encontro com a Isabela. Então é isso aí, agora eu vou estar indo ali no check-in da TAP, parece que tá aberto, e vou alterar o número do meu passaporte lá na passagem, para ver se não vai ter mais nenhum problema, né? Deixa eu contar aqui pra vocês o que aconteceu, que eu... Tava bem eufórico ali dentro ali e não deu para explicar direito o que aconteceu. Hoje eu liguei aqui no aeroporto, né, que é a Polícia Federal aqui do aeroporto, que eu tive que fazer, como eu expliquei no vídeo anterior. Se você não viu, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui o vídeo anterior para você ver. Eu fui liguei hoje para saber se meu passaporte ia ficar pronto. Eu já imaginava que talvez não, porque é de 7 a 10 dias. Mas o delegado, no dia que eu vim, ele falou que ficaria pronto hoje, dia 24. Aí hoje eu acordei cedo, entrei no site, olhei, não estava pronto. Aí quando deu umas 9 horas, que é a hora que abre aqui, eu fui lá e liguei aqui na polícia aqui e falei, eu gostaria de falar com o delegado, porque eu tô com um passaporte que precisa ser entregue urgente, que eu vou viajar. O cara achou que eu era até policial, porque eu falei sério, né? Procurando delegado. O delegado não tá não, vou passar pro secretário do delegado. Aí passou pro secretário do delegado. Peraí. Aí passou pro secretário do delegado. Eu conversei com ele, expliquei. Aí ele falou assim, liga amanhã, uma hora, porque amanhã provavelmente já vai estar pronto. Eu falei, cara, tá bom, me deixei, beleza. Passou exatamente uma hora depois, chegou um e-mail falando que meu passaporte estava pronto. Aí eu fui em uma correria, que eu tinha que ir no dentista hoje, acabou que eu cancelei o dentista, só vou mais tarde. Aí eu falei assim, eu vou aproveitar aqui, tá cedo, vou passar lá no centro, gente. Passar lá no centro, pegar minha tradução juramentada e depois ir lá apostilar e fazer tudo. Pensei isso, vou fazer tudo isso a tempo. Acabou que eu consegui fazer isso, mas foi uma correria. E eu falei assim, caramba, será que vai fechar hoje mais cedo por causa do jogo da Copa? Aí eu liguei aqui, eles falaram que ia fechar uma hora. Eu saí de lá, era meio-dia. Aí eu vim correndo. Chuva forte. Tá tudo molhado aqui, ó. Choveu demais. Mas em pontos, faltando 5 minutos para 1 hora da tarde, consegui chegar aqui e tá pegando passaporte. Então é isso, beleza? Então valeu, pessoal. Muito obrigado. Obrigado para você que assistiu até agora esse vídeo, para você que está acompanhando a gente. Estamos começando agora, mas vamos postar mais vídeo, vou postar vídeo mostrando lá a nossa rotina lá na Itália, como é que vai fazer para fazer o meu documento lá na Itália, e é isso. Olha aí a cidade administrativa de Belo Horizonte, aí que fica os governantes. Olha aí que lugar lindo, hein? Oscar Niemeyer, feito por ele. Thank you.
chuva foi embora! Sem chuva! Nem parece que choveu aquele tanto. Meu Deus! Olha aí! Aí pessoal, abacaxi gelado, manga. Ameixa, pêssego. Ó. Aí ó, o melhor de BH. O de cana da Via Expressa, o melhor. Vai pra longe isso aqui, vai pra longe. É. Vai pra Itália. É Brasil! É Brasil! É Brasil. Tá indo pra Itália da Rede. O meu é com limão. É o mesmo? Oi? O seu é dois? Não, o meu é dois, é. Ah, tá. Dá dois sal de cana, hein? Tem como eu não passar aqui não, né? Bom demais! Aqui fica lotado, ó. Lotado. Muito bom. Isso aqui é pra quando eu tiver com saudade, pra eu ver o vídeo de novo. Uma delícia. E o pessoal ali, né? O pessoal ficou todo feliz ali na hora que eu falei que é pra Itália. Aparecendo pro YouTube. Não tinha como eu não finalizar o vídeo a não ser assim. Comendo e tomando o que eu mais gosto, que é caldo de cana. Valeu? Até mais então. Se inscreva no canal aí, deixa seu like. E até o próximo vídeo. Valeu! Filmei ali para mostrar a vocês. Alô! Alô, os caras dando tchau. É aqui que foi a última despedida aqui do caldo de cana da você tá despedindo ainda. Do caldo de cana da minha região aqui. Próxima Via Expressa. Alô, valeu!